Salve galera, tudo bem com vocês, família? Mais um vídeo vlog aqui pra vocês. Dessa vez aqui meu parceiro Chuck aprontou no golzão turbo dele. Galera, ele tava com as rodas aí, tem vídeo no canal aí, as rodas pra carro turbo. E o bichão não aguentou. Olha as rodas que ele tá usando agora. Você tá maluco? E ele vai aprontar aqui no carro dele. Eu falei, mano, a gente vai filmar, vamos fazer esse vlog e vamos ver o que ele vai aprontar. Galera, antes da gente mostrar o que a gente vai fazer aqui no golzão do Mano Chuck, certo? Queria muito que você se inscrevesse no canal, deixasse aquele like maroto, família, não custa, pra ajudar assim o canal a crescer a cada dia mais, certo? A gente tá trazendo vídeo todo dia aqui pra vocês e hoje um vídeo vlog muito louco. O que a gente vai aprontar, parça? Conta aí pra galera. Pessoal, o gol do Chuck tava com as rodas. Qual que era, Chuck? As rodas? As G15. A G15, né? Tem vídeo no canal aí mostrando as rodinhas que ele usava. E nesse final de semana aí ele fez um rolo aí nas rodas dele, nas AG, e pegou a Orbital 18 aí, perfil do pneu 6535. Porém, a traseira, como vocês podem ver aí, tava tipo racezão, né? E a frente tava bem baixa. E como o menino não aguenta, né, andar com o carro alto, aí ele falou, não, mano, vou ter que baixar. Agora vai cortar as molas aí, filho. Tá aqui no processo pra cortar as molas traseira pra deixar na altura da dianteira. E dá pra andar de boa, Chuck? Sentiu muita diferença aí? É, que na verdade tem que refazer tudo. Tem que refazer tudo, né? O Chuck tá em processo ainda no carro dele, mexendo, né, acertando algumas coisas. Tava no mecânico aí, então aos pouquinhos ele tá deixando o carro do gosto dele. Ele falou, mano, eu quero outras rodas, e meteu essas daí. Vamos ver como é que vai ficar. Já levantou, colocou o cavaletezinho aí no lugar. Vai soltar por cima só ou vai desmontar tudo fora? Tirar tudo? É, soltar aqui e... é só tirar o amortecedor, né? Tirar o amortecedor, aí a mola já desce também. Não vai nem tirar a roda. Tentar não tirar, né? Vamos dar mais trabalho, né? É. Tá mais trabalhoso do que a gente imaginava. Toda vez que a gente vai mexer no nosso carro pra fazer alguma coisa, é um lado é de boa e o outro é um BO. Mas esse aqui foi logo os dois. O bendito do cara que fez a suspensão cortou a cabeça do parafuso do amortecedor traseiro aqui, ó. Tá vendo? Não sei se vocês vão conseguir ver aí no vídeo. E aqui a cabeça do amortecedor... Ele é pra pôr uma chavinha ali, né? A gente geralmente usa uma chavinha boca 7 pra segurar, pra conseguir tirar o parafuso. E o bendito aí, o abençoado do cara que montou essa suspensão, antes do Chuck ganhar o carro, serrou. Ou seja, um puta de um trampo pra poder arrancar esses parafusos aí e conseguir tirar o amortecedor fora, mano. Mas mó trampo, você é louco. Olha os trâmites aqui, ó. Usando o macaquinho pra levantar a roda. Mas tá ali no cavalete, tá, galera? Então, quando a gente faz aqui, a gente sempre usa o cavalete pra ficar seguro aí. O macaquinho pra levantar a roda aqui, pra ficar mais fácil pra mexer. E o macacão segurando a parte de trás do carro aí, no eixo. O outro já também, ó. Agora é só tirar o amortecedor fora. Nossa, aí parece que tá usando toda a mole, hein, mano. Né? Olha aí, galera, a altura que o Chuck quer deixar. O que vocês acham aí da altura? É isso? Ou é engolindo meio de roda? Definindo quantos elos vai ser cortado. A gente vai marcar com a serrinha primeiro, deixou na mesma posição aí as molas.
Aí, galera, a hora da verdade, a hora da verdade, hein? Será que vai baixar muito? Tinha que estar preocupadão ali, ó. Baixou? Tá... Baixou. Você nem soltou aí o macaco, vai. Ah, oh, shit. Mudou, foi porra nenhuma. É? Não, é? Quero ver na hora que puxar o freio de mão ali, filho. Aí você vai ver. Ah, filho. Ficou bueno. Ficou bom, parça. Tá com o amortecedor cansado, tá bom, né?